kill. Multi kill. Double kill. Multi grenade. Multi kill. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível. E com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Eu já agradeço, velho. Obrigado pelo sub, Paulo. Caralho, 11 meses, Paulo. Tamo junto, irmão. Eu agradeço. Normal, por incrível que pareça. Eu sou fã demais, cara. Você é louco, jogar muito, filho. Agora tô com a copa de 15 balas, tô rasgando os malucos. Cada ano que passa, tá ficando cada vez mais forte, mais bonito, cara. Você é louco. Pra sempre com você, cara. Tu é foda, maluco. Vambora pra cima. Tamo junto, mano. Obrigado pelos R$2. Mano, me... Ah, qual é o teu nome, cara? Comeram é foda. Obrigado pelos dois, cara. Tamo junto demais, hein. 15 na copa rasgando todo mundo é foda. Fire in the hole! Fire in the hole! Headshot! Double kill! Multi kill! Flash bomb! Smoking bomb! Não pega, velho. Bomb
bomb on site B. Double kill. Porra, é essa? Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Fazendo o meu. Tô dando sono já, mano. Ah, mas faz tudo certo, viado. Não ganhou no tempo, né? Que é, cara? Eu acordo 5 horas, só fico, mas não joga outra coisa. Não tem nada pra jogar, não. Mas só se tiver quase que não vai pra cima. Mas é meu. Eu resolvo. Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol, eu resolvo. Eu bato no peito. Eu sou o senhor Champions. Evan mandou 10 reais. Fala, Paulzinho, manda a ele de Xbox bolado. Calma aí, mano. Obrigado pelos 10, irmão. Tamo junto. Porra. Acertei o pé dele e não morreu. Double kill. Fire in the hole.